Shimmer, galera. Deixei por último esse assunto porque ele é tão complexo quanto pessoal também, é uma questão de gosto. Eu nunca gostei do shimmer por motivos muito simples, assim. Eu acho que o shimmer me dá uma sensação de pad. Como eu trabalho em estúdio, tá, eu tenho acesso a pads muito interessantes, muito bacanas. Eu prefiro usar alguma coisa que me dê esse som realmente. Eu nunca quero fazer a guitarra só um teclado, né? Mas principalmente no meio gospel, de uns tempos para cá, isso tem sido muito usado, virou quase que uma assinatura sonora. Então, a gente não pode ignorar a relevância do efeito. E foi engraçado porque eu gravei alguns trabalhos evangélicos e eu usei shimmer, né? Obviamente, porque pedi e tal, aquela coisa toda. E aí um produtor me perguntou assim, falou, e aí, cara, o que que você acha do shimmer e tal? Pô, eu falei, posso ser sincero, né? Aí eu falei, porra, eu detesto, assim. Eu detesto o shimmer porque ele faz a guitarra só uma coisa que não é a guitarra. Isso é um pensamento pessoal, tá, galera? Não é uma coisa assim, não é uma verdade absoluta, né? Eu deixo muito claro, mas eu realmente prefiro usar efeitos como efeitos não. Se eu quero um som de pad, uma coisa que me dê profundidade, eu acho que os pads que eu tenho nos plugins, no Omnisphere, eles são muito mais bonitos do que usar um shimmer na guitarra. Mas isso é pessoal, tá? Eu só acho que ele usado em demasia, ele é tão bonito que você não consegue mais desligar, né? Ele é angelical, é aquele som maravilhoso, então eu acho que ele depende muito do estilo que se toca. Eu, na realidade, eu tenho tentado atentar um pouco mais para esse efeito, né? Eu tenho experimentado um pouquinho e, assim, até que eu tenho começado a gostar um pouquinho dele. Mas a característica técnica dele é que ele pode gerar oitavas, no, na realidade, notas que você escolhe na regulagem. Eu gosto normalmente de usar coisas dentro do mesmo tom. Então, normalmente eu boto uma oitava ou duas oitavas, mas você tem como botar uma quinta, uma sexta, você tem como colocar o intervalo que você quer para o reverb gerar. Mas eu acho que é muita piração para minha cabeça. Então, eu uso no máximo. Tem como dosar isso no shimmer, né? Então, às vezes eu quero fazer um riff. Quer aumentar um pouquinho o nível dele? Legal o nível do efeito. Ele é interessante para fazer trilhas, soundtracks, para isso eu já usei. Interessante, né? Mas definitivamente não é uma coisa que eu gosto muito. Mas ele tá aí.